se nós fazer uma mesa em 3D, ela inclinada, vou mostrar para vocês que é um ponto de fuga, tá? Tá dando para ver essa linha aqui, ó? Você vai fazer uma linha dessa que eu vou riscar bem forte aqui para você. Dá para ver aqui? Você vai fazer esse ponto de fuga. Aí o ponto de fuga vai ser aqui, ó. Aí toda letra que você fizer espaço aqui, ó, aqui vai ser a palavra amor. A, aí dá o espaço. M, né? Dá o espaço. O, dá o espaço. E o E, e aqui o espaço. Aqui no A vai ter uma risca pegando aqui. Tá vendo a linha? Vem aqui, ó. O N, a mesma coisa. Já fiz uma aqui, dá pra ver ela aqui? Chega mais perto aí, dá pra ver? Vai desfocar. Tá pegando tudo? Faço pra pegar tudo aqui, ó. Deu pra ver? Tá dando pra ver? Isso, assim tá bom. Aqui agora, olha aqui, ó. A letra M. Vendo a linha da M, a outra parte do M. Então é assim, ó, vai vindo aqui M, O, R. Esse pé aqui, ó, ele tem que ficar sempre ali, não pode tirar dali, até o resto aqui, ó, no R, ó. Olha o final como vai ficar. Sempre desse efeito, tá? Aí aqui vai ter uma sombra. A sombra você só faz uma linha aqui em cima aqui, ó. Uma linha aqui em cima. E puxa ela aqui. Tá bom? Aí eu vou pintar ela aqui agora pra vocês verem como vai ficar, beleza? Dá um pause. Thank you.